A paz do Senhor para todos. A nossa lição de hoje é a lição de número 3 do segundo trimestre do ano de 2022, que tem por título Jesus, o discípulo e a lei. O texto áureo que se encontra em Mateus 5, 20 nos diz: Porque vos digo que, se a vossa justiça não exceder a dos escribas e fariseus, de modo nenhum entrareis no reino dos céus. A verdade prática, os seguidores de Jesus são chamados a viver a justiça do reino de Deus. Essa justiça baseada na nova aliança em Cristo nasce no interior do crente e reflete no exterior da vida. A justiça divina, ela nasce no nosso interior. E através do nosso exterior, o reflete, o mundo vê essa diferença, vê a justiça divina em nossas vidas. Nosso modo de andar muda, o nosso modo de agir muda, o nosso modo de falar, de conversar, de tratar as pessoas. O nosso modo de vida muda. Vivemos uma vida de retidão quando temos Jesus na nossa vida. O Sermão do Monte nos convida a cultivar a retidão, a integridade e a honestidade para viver a justiça do reino divino. Se antes vivíamos uma vida desonesta, fazendo coisas que não agradava a Deus. Hoje, depois da nossa conversão, procuramos viver uma vida íntegra, uma vida honesta, uma vida reta, ser íntegros, servos do Deus vivo. E o mundo, ele precisa ver essa mudança de vida no crente. No Sermão do Monte ou Sermão da Montanha, podemos perceber com clareza que o nosso Senhor, ele não destruiu a lei, nem o ensino dos profetas, mas os cumpriu e aperfeiçoou. Assim como nós que somos seguidores de Jesus, a nossa justiça deve transcender a dos escribas e fariseus. Quando nosso Senhor começou a ensinar, seu propósito nunca foi o desconstruir tudo ou não valorizar o passado relativo aos ensinos da lei e dos profetas. Jesus sabia que o ensino da antiga dispensação era valioso, verdadeiro, bom e belo. Ele jamais ousara ser um revolucionário, portador de espírito destrutivo, como o apóstolo Paulo também não foi. Aprendemos com Jesus que não é possível construir um futuro bom se nós não preservarmos as coisas boas que os antigos nos legaram, os costumes bons, as coisas boas que os antigos, que os nossos antepassados deixaram para nós. Preservemos os nossos bons costumes, as boas coisas, os bons exemplos que os nossos antepassados nos deixaram. Para muitos opositores, Jesus era um agitador, um revolucionário, destruidor da tradição recebida. Por isso, nosso Senhor foi alvo de falsas acusações pelos seus críticos. Entretanto, os evangelhos deixam claro que Jesus ensinou sobre a justiça conforme o que Moisés, a lei,
e os profetas ensinaram. No lugar de enfraquecer a lei, ele devolvia o verdadeiro sentido dela, já abandonado pelos mestres judeus. Jesus enfatizou o sentido perfeito da lei. Ele mesmo, a continuação da revelação divina, mostrava que essa revelação é progressiva para a perfeição, não retrógrada e nem estática. Nesse sentido, a fé e o ensino da palavra de Deus devem nos levar ao verdadeiro crescimento espiritual, como bem ensinou o salmista. Através do ensino da palavra, nós crescemos espiritualmente. Através do ensino, do estudo da palavra de Deus, nós temos esse crescimento espiritual. Em momento algum, Jesus conflitou com as escrituras do Antigo Testamento, mas as harmonizou plenamente. Por isso, diferentemente dos escribas e fariseus que usavam da lei para abusar do povo, Jesus a aperfeiçoou. O que era visto como sombra cedeu espaço para a realidade do pleno cumprimento profético. Em Jesus, o que era visto por meio do decálogo e dos profetas concretizou-se fielmente em nosso Senhor, conforme nos revela o escritor aos Hebreus, como está escrito em Hebreus 1, versículo de 1 ao 3. Jesus apresentou um compromisso com o passado, pois ele não veio destruir a lei, mas aperfeiçoá-la. A função da lei é mostrar a malignidade do pecado e a impossibilidade do homem em salvar-se. Nesse sentido, ela serviu como um guia que nos levou a Cristo. Um exemplo que revela essa função é a relevância dos profetas do Antigo Testamento para despertar o povo ao verdadeiro arrependimento diante de Deus. Entretanto, o judaísmo transformou a lei, a letra da lei, em um sistema de normas frias e sem vida. A lei, sua função é mostrar a impossibilidade do homem em salvar-se. É preciso que Cristo, foi preciso que Cristo viesse ao mundo, morresse na cruz, para que o homem, para que nós pudéssemos ter o direito de ser salvo, de ser chamados filhos de Deus. E um dia morarmos no céu. É impossível o homem salvar-se a si próprio. Ele, nós dependemos de Cristo. Para os judeus, a lei apresentava sua completude por meio de uma tríplice divisão, que é a moral, espiritual, que é a divisão moral, cerimonial e judicial. A lei moral envolve os 10 mandamentos. A cerimonial refere-se à adoração do povo de Deus no tabernáculo e posteriormente no templo. A judicial tem a ver com diversas responsabilidades civis, individuais e sociais. Pelo sistema da antiga lei, havia um falso entendimento de que o homem poderia viver de maneira justa segundo o seu próprio mérito e que, por isso, seria possível salvar-se. O que é uma impossibilidade, que o homem precisa do Senhor Jesus. Precisa
Precisou que o Senhor Jesus viesse ao mundo, morresse, para que nós tivéssemos essa oportunidade de sermos salvos. O apóstolo Paulo refutou sabiamente esse falso entendimento que o homem poderia salvar-se. Em suas cartas, o apóstolo Paulo deixou bem claro que o Senhor Jesus cumpriu toda a lei e que, por isso, pôs fim ao sistema da lei mosaica, de modo que ele oferece um novo e vivo caminho para se chegar a Deus. E é ele que é esse caminho que nos conduz a Deus, que nos conduz à salvação. Sem passar por esse caminho que é Jesus, jamais o homem chega a Deus. Jamais o homem chegará ao céu. Uma nova aliança que concede justificação e paz ao salvo. É o nosso Senhor Jesus. Nosso Jesus cumpriu todo o Antigo Testamento, obedecendo perfeitamente a lei, cumprindo os tipos, sombras, símbolos e profecias. A causa dessa realidade perfeita é a morte substitutiva de Jesus e, por isso, hoje os cristãos são declarados justos pelo mérito da obra de Cristo. Em conformidade com esse evento salvífico, o apóstolo Paulo diz que a letra mata, mas o Espírito vivifica. Isso mostra que um novo concerto revelou-se na pessoa de Jesus, que gera vida e não mais na letra pesada da lei, que gera morte. Ou seja, de um código exterior de normas para um código interior e dinamizado na vida pelo Espírito. De palavras registradas em tábuas de pedra para palavras cravadas no coração. O Espírito Santo traz vida em Cristo e grava a vontade de Deus em nossa consciência e coração. Jesus cumpriu toda a lei. Nesse sentido, cabe perguntar, a propósito da lei para os cristãos? O apóstolo Paulo responde a essa questão, mostrando que a lei é santa. Está estabelecida, se cumpre no amor e opera atualmente por meio do Espírito Santo, que dinamiza a vida interior do cristão. Portanto, é Jesus Cristo quem impacta, aperfeiçoa e, por meio do Espírito Santo, implanta no interior do crente o verdadeiro sentido da lei. Letra da lei diz respeito ao antigo concerto. A verdade do Espírito diz respeito à vida em Cristo, que grava a vontade de Deus no coração. Quem é grande no reino de Deus? São os que se acham fiéis e cumpridores de toda a lei de Cristo. Consequentemente, são rebaixados a condições de menores. Os que negligenciam, removem, separam e violam o menor dos mandamentos de Deus e não atentam para a sua instrução, quer por omissão, quer por transgressão. Assim como discípulos de Cristo e cidadãos do reino de Deus, devemos cumprir e ensinar a lei divina a partir do poder do Espírito Santo, que transforma, que aperfeiçoa e que concede-nos a graça e a verdade. A compreensão da justiça do Antigo Testamento, baseada no binômio lei-obra, gerou orgulho pessoal e confiança nas próprias ações dos judeus e para justificarem a si mesmos. No Novo Testamento, há exemplos a esse respeito. O jovem rico, que agiu assim para atingir o supremo bem. O fariseu, que por meio de sua justiça própria achava-se melhor que o publicano.
O sacerdote e o levita, que firmados numa justiça própria, não atentaram para a aflição do próximo, mas Jesus ensina aos seus discípulos que a nova justiça no reino de Deus é interior, moral e espiritual, e não se trata mais daquela velha justiça exterior, cerimonial e legalista. Por isso, a justiça exigida pelo Senhor Jesus aos seus discípulos é superior à dos escribas e fariseus. É uma justiça mais sublime, elevada, interior. Essa justiça só pode ser obtida mediante a fé, nos permitindo viver de maneira justa e piedosa, e assim entrar no reino dos céus. Essa fé que nos move, essa fé que nos ajuda a viver uma vida íntegra, uma vida reta, a uma vida piedosa, a uma vida diante de Jesus, fazendo a vontade de Jesus, fazendo o que convém ao servo do Senhor fazer. A nossa fé em Jesus, que nos mantém vivos, que nos mantém em pé diante do nosso Senhor Jesus Cristo. Cristo veio para nos dar salvação. Cristo não veio para acabar com a lei, mas sim para aperfeiçoá-la. E nós, pela fé, cremos que Jesus um dia nos virá, nos buscará, que um dia Jesus voltará para buscar a tua igreja. E enquanto isso, vamos ficar firmes, vamos perseverar, vamos continuar com essa fé viva, aguardando a volta do nosso Senhor Jesus. Glória a Deus. Chegamos à conclusão da lição de hoje. Jesus não veio para desfazer a lei, nem viveu como um legalista, porém soube conservar o que havia de bom na antiga lei, dando-lhe uma nova dinâmica de vida. Nosso Senhor deseja que nossas vidas sejam elevadas espiritualmente, semelhante ao caráter e conduta dele, deixando de lado toda a frieza espiritual e aquecidos pelo Espírito Santo, abraçando o verdadeiro evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo. Que o Senhor possa continuar abençoando cada um. E nós possamos continuar firmes, tendo fé que o Senhor voltará. Glória a Deus. Fique com Jesus.